estamos no espaço Realizar, aqui na Taquara, estrada do Rio Grande. Espaço Realizar, um lindo espaço onde teremos a cerimônia. Aqui é o local da cerimônia, onde estarei fazendo a cerimônia das areias coloridas. Será o local da cerimônia, onde teremos a cerimônia das areias coloridas Gilberto Braga, celebrante de casamentos ecumênicos.